Normalmente eu vou limar só o cabelo, faz 2 dias que eu não lavo o cabelo. Também tem uns dias que eu não aplico, eu acho que é uma semana, porque eu fiquei sem, né? Tá, o restinho que tinha não ia dar no meu cabelo. Então hoje já comprei a nova embalagem, comprei 4 já, né? E não vai dar, rasgou. Rasgou aqui, linhador aqui, vou ter que trocar. E é isso. Agora eu vou preparar meu cabelo e já eu volto. Pronto, gente, desembaracei meu cabelo. Olha que está no meu cabelo hoje. Só um desembaraço, né? É que também fazia uns 2 dias que eu não passava pente e escovo meu cabelo. Então eu tô bastante, né? Agora eu vou me preparar pra passar o ENEM. E é isso. Pronto. Eu já fiz, agora esperar 1 hora. E daqui a pouco eu volto. Eu não mostrei a aplicação pra vocês porque meu contador tá contando que eu tenho só 10 minutos. Não sei porquê. Depois eu vou ter que ver quantos de vídeo que eu tenho aqui. E é isso. Eu já tirei. Agora eu vou tirar o ENEM do cabelo, tá bom? Então até daqui a pouco, gente. Pronto, gente, já tomei banho. Meu cabelo tá até molhado, porque eu tô com pressa, tá escurecendo. Eu tenho que recolher a varrer a rua ainda, que tá cheia de mato, e jogar no lixo. Então por isso que eu nem terminei de jogar o cabelo, já vou sair pra cadastrar as coisas. Então é isso, ó. Quando voltar, meu cabelo estiver mais seco, eu mostro pra vocês, tá? E também eu não usei o outro, usei só o restinho que tinha. Deu mais ou menos, né? Meia boca. Aí o próximo eu não regulo muito, eu uso mais o da outra vez. É isso. Gente, cabelo lavado depois de... Eu fiz ontem o ENEM. Aí hoje eu tomei banho de novo, lavei o cabelo 2 vezes, né, com shampoo, como normalmente eu faço. E olha como que ele tá agora, dia seguinte, né, após ele, né. As curvas estão um pouquinho mais abertas, só aqui embaixo que tá mais fechado. Mas aqui em cima eu já tô percebendo que o cabelo não tá definindo, mas também não tá enrolando, então não tá liso, tá um meio termo, meio sei lá o que que é. Mas é isso, gente, tá? Agora vou aplicar só na... porque ontem foi dia 11, não, 10, 9. Só no dia 13. Tá bom? É isso. Tchau, tchau, gente.